Eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo da nossa série de Minecraft. Estamos aqui agora num novo episódio da nossa série de Minecraft e eu tenho algumas surpresas para mostrar para vocês, tá? Tem algumas surpresas, coisas que eu comecei no último episódio, para quem não viu. Eu comecei a fazer uma ponte para interligar a nossa ilha com o continente do Minecraft. Então, assim, seria bem útil pra gente e vai ser, porque a nossa ponte está finalizada. Exatamente. Eu vou mostrar pra vocês como é que ela ficou. Mas, antes de tudo isso, já deixa o like aí embaixo. Deixa bastante like, que é desse jeito que eu vejo que vocês estão gostando dessa série de Minecraft. E posso trazer mais episódios pra vocês. Deixa o like só se você gosta bastante de Minecraft. Fechou? E se você gosta de ver os vídeos de Minecraft aqui no canal. Então, deixa bastante like e se inscreve no canal também. Não deixa de se inscrever, porque senão os próximos vídeos você vai acabar perdendo. Entendeu? Você vai acabar não vendo os próximos vídeos. Deixa bastante like e se inscreve no canal. Me segue também no Instagram, @BrenerMariano. Não deixe de me seguir lá. Eu posto muita coisa legal pra vocês lá. Muitos stories mostrando o meu dia a dia. Se você quiser ficar um pouco mais íntimo de mim, um pouco mais próximo, ver um pouco mais meu dia a dia, trocar uma ideia comigo e tudo mais, entra lá no meu Instagram, @BrenerMariano. É lá que eu tenho essa proximidade maior com vocês, fechou? Vamos voltar ao que interessa. Vamos vir aqui no nosso mapa do Minecraft. Olha só, aqui vocês já sabem que ali tá faltando cerca, né? Eu sempre falo que eu vou colocar uma cerca, mas eu sempre esqueço. Vamos dormir antes de eu mostrar a nossa ponte nova? Ah, eu minerei bastante. Demorou muito pra fazer essa ponte. Eu fiquei sério, eu fiquei a semana toda fazendo, porque eu não fiz tudo de uma vez. Eu fui fazendo, aí eu parava, fazia, parava. Peguei aqui, tem bastante pedra, inclusive vou ficar com umas aqui, porque eu precisei de bastante pedra pra fazer essa ponte, né? Olha só como é que tá a nossa ponte. Ela não tá muito bem decorada ainda, né? Ela tá desse jeito, mas já dá pra utilizar. Ela já tá bem útil, olha só. A gente já consegue atravessar, olha isso, a gente tá atravessando o oceano sem precisar de nenhum barco. Vamos correr? Ali já tem ali, ó, aqueles villages raros, né? Que aparecem do nada, do dia pra noite, em qualquer lugar aleatório. Olha só, eles já spawnaram aqui. Eles estão atirando em mim. A lhama tá atirando em mim. Ela tá atirando reto? Ela não tá atirando em mim, não. Onde você tá atirando, lhama? Para de cuspir na minha ponte. Se você não gostou da minha ponte, você não anda nela. Sai daqui. Por que você tava cuspindo na minha ponte? Eu te conheço. A ponte é minha, tá? A ponte é toda minha. Uai, tô entendendo essa não, uai. Sai daqui, sai. Vocês estão expulsos das minhas pontes. Expulsei vocês da minha... Sai daqui. Você também. Você é o dono dele. Por que você tá deixando ele cuspir na minha ponte? O que você troca? Nada de útil. Olha lá, nada de útil. Tchau. Eu vou bater. Pronto. Ah, agora vocês vão cuspir em mim. Agora vocês vão ficar cuspindo em mim. Vai, tchau. Pronto. Sai. Isso. Foge da minha ponte. Sai. Não vai sair, não? Então, tô. Ah, você vai cuspir em mim? Ah. Pronto. Pronto, galera. Inclusive, eu ganhei aqui um tronco de carvalho escuro. Por que eu ganhei um tronco de carvalho escuro? Eu já tinha no inventário, será? Eu não lembro. Ganhei duas cordas também, dois laços. Enfim, continuando, essa é a nossa ponte. Olha só, esse é o resultado, tá vendo? A gente simplesmente pode atravessar agora o oceano pro continente do Minecraft normal, sem ter que atravessar por barco. Então agora a gente pode pegar o nosso cavalo, inclusive, e sair vagando por aí, entendeu? Explorando novas áreas. Mas vou deixar isso pro próximo episódio. Nesse episódio, o meu foco é diferente, entendeu? Esse episódio, eu quero fazer, como vocês devem ter visto no título, na thumb, eu quero fazer uma farm de mobs. Exatamente. Eu quero fazer uma farm de mobs, ou pelo menos começar a fazer uma, porque eu sei que vocês não gostam muito de construção no Minecraft, tá? De ver o processo da construção. Então, assim, eu vou começar, vou mostrar pra vocês mais ou menos como vai ser a ideia, e aí, provavelmente, ela vai ficar pronta e toda bonitinha. Por quê? Porque eu quero farmar alguns XPs. Pra que você vai farmar XP, Brenner? Pra gente conseguir ir pro The End. Sim, galera. Eu quero ir pro The End. Eu quero poder pegar um arco com infinidade e ir pro The End pra enfrentar o Ender Dragon. Aqui estão nossas vaquinhas. E aí, vaquinhas, tudo bem? Joia com vocês? Aqui está o nosso cinzento. E aí, cinzento? Depois eu vou levar você pra dar um rolê lá na ponte, hein? Vamos ver como é que é o cinzento na ponte? Pera, vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada. Ei, você não consegue passar não? Ah tá, tem que abrir os dois. Esqueci, desculpa. Caraca, é muito mais rápido. Caraca, é muito mais rápido. Olha isso, agora a gente pode dar um rolê com o nosso cavalo. Pela primeira vez, galera. Eu nunca pude dar esse rolê com o meu cavalo. Vamos voltar, não vamos lá agora não, porque isso é pro próximo episódio de aventura que a gente for fazer. Se vocês quiserem um episódio nos aventurando com o cinzento, deixa o like, galera. Deixa o like e comenta aí, quero um episódio de aventura. Que aí eu faço episódio de aventura. Mas
Nesse episódio, nós vamos simplesmente fazer a nossa farm. Para fazer a nossa farm, eu vou pegar bastante pedra. Sim, eu vou fazer tudo de pedra, porque pedra é o item que tem mais abundância aqui, né? É o item que eu consigo pegar com mais facilidade. Então, eu vou pegar bastante pedra, vou ter bastante pedra no inventário, vou lotar mesmo meu inventário de pedra. E agora, eu vou começar a construir a nossa farm. Nossa farm eu vou fazer aqui, porque aqui tem um lugar que eu não pus tocha, e ao mesmo tempo, os mobs gostam de nascer aqui. Então, eles devem ter uma tara com esse lugar, que eu vou aproveitar isso e vou fazer a nossa farm, entendeu? Nossa farm, ela vai ter uma área aqui, que é onde eles vão cair, né? Obviamente. 1, 2, 3. Eu posso fazer até maiorzinho assim, ó. Mais ou menos assim, desse tamanho. Isso, beleza. Que aí não precisa ser tão grande assim também não, né? Pode ser uma farm menor e a gente vai aumentando ela com o tempo. Aqui, ó, é a base onde os nossos mobs vão cair. E agora eu vou ter que subir, entendeu? Eu vou subir uma linha reta assim, ó. Pra quê? Porque essa é a linha onde eles vão cair e perder vida, entendeu? Aqui a gente já começa a fazer o quê? Acabar aqui, fazer o acabamento da nossa farm de mobs, entendeu? Vou até cair. Ai, meu Deus, ainda bem que eu não perdi vida. Vamos subir aqui esses pilares, que eles vão ser importantes, entendeu? Vou subir, inclusive, aqui também, porque aqui também vai ser bem útil de subir, entendeu? Vou comer uma frutinha pra poder cair de novo. Eu sou meio doido, galera. Eu como e caio. Porque caindo é mais fácil. Tá, deixa eu quebrar isso aqui, que aí eu consigo fazer de uma forma mais inteligente. É só usar a cabeça, né, Brenner? Vamos usar a cabeça, vamos! Eu não usei a cabeça de uma forma correta, entendeu? Eu tenho que usar a cabeça da forma certa. Mas não tem problema, porque isso é uma farm de XP. Então a gente não vai ter problema de cair e perder o XP, porque a gente vai ter muito XP pra fazer. Então vamos pegar aqui só minhas coisas que caíram, né? Porque eu tenho vergonha. Vamos colocar nossa armadura de diamante. Inclusive era pra ela absorver bastante impacto e ela não absorveu, mas tudo bem. Volta aqui meus equipamentos, por favor, eu preciso deles. Inclusive essas coisas de pedra aqui eu posso jogar fora, porque eu minerei e peguei bastante ferro. Então eu tô com bastante equipamento de ferro, entendeu? Eu não preciso de ficar... Eu tô com bastante ingote... Brenner, se você fica querendo cair, vai ficar difícil. Tá achando que eu sou o quê? O Superman? Tá, deixa eu subir aqui. Beleza, ó. Sobe aqui. Ah, já deu a altura. Beleza. Tá, vamos acabar aqui agora fazendo assim, ó. Finalizando aqui, fazendo a bordinha de cima. Aqui, galera, pra quem não tá entendendo, eu vou fazer uma farm de mobs que eu não sei se ela é a mais atualizada, a melhor que dá pra fazer. É uma farm de mobs que eu vi em alguns canais de Minecraft por aí. E ela deu bastante certo, entendeu? Então eu só vou imitar mesmo. Eu vou fazer igual. Aqui eu vou fazer o seguinte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A água ela vai ficar aqui. Então aqui eu já vou fazer uma coluna, exatamente, e aqui também eu vou fazer a coluna pra água não sair e beleza, essa coluna ela vai continuar até lá do outro lado. Vamos fazer essa mesma coisa aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e aqui a gente vai continuar fazendo essas mesmas coisas e agora a gente vai só precisar preencher todo esse buraco que ficou aqui, entendeu? Essa farm aqui, galera, depois vocês me ajudam até pra ver se ela é útil, tá? Que eu não faço a menor ideia se ela vai ser útil. Vocês são profissionais do Minecraft. Eu não, eu sou só um amador. Vai ser mais ou menos isso aqui mesmo, ó. Essa é a área que esses bichos vão ter pra nascer. Até porque eu vou colocar tocha em vários lugares ali embaixo pra eles não poderem nascer ali embaixo, porque aí eu acho que aumenta até a chance deles nascerem só nessa pequena área aqui em cima. Entendeu? E eu acho que assim vai ser melhor pra gente trabalhar. Vamos lá, vamos continuar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, o 10 é a coluna. E aí a gente acaba com a coluna aqui. É, tá de boa. Tá fácil, assim. Eu acho que eu tô fazendo da forma certa, né? Vamos ver depois se eu vou fazer da forma correta. Eu sei que depois eu tenho que fazer alguns pistões também, galera. Calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois eu tenho que fazer alguns pistões. Por quê? Porque é o pistão que vai liberar a água e fazer a água parar de vazar na medida correta, entendeu? Eu tenho que fazer um sistema que depois eu tenho até que colar na internet. Eu confesso, eu vou colar mesmo, entendeu? Eu vou pegar na internet como é que faz pra fazer certinho pra vocês. Mas pelo menos vai ter uma farm. Pelo menos a gente vai ter uma farm de mobs, né? E não tem problema nenhum colar. Todo mundo cola, gente, pelo amor de Deus. Todo mundo cola no Minecraft. Todo mundo, de vez em quando não sabe fazer alguma coisa, vai ali na internet,
coloca pesquisa pra saber como é que faz. Não vem não, que eu não sou o único que faz isso. Inclusive, uma ótima cola que eu tenho é vocês, tá? Vocês mesmo que me dão aí as dicas de como fazer as coisas do Minecraft. Vocês são as minhas colinhas. Ai, meu Deus, tá ficando de noite. Será que já vai nascer mob aqui onde eu tô? Tomara que não, né? Porque, assim, eu tô bem vulnerável. Se o mob quiser, ele me joga lá embaixo agora. Tá, vamos continuar aqui. Aqui é onde vai ter a água. Vamos só fechar agora esse lugar. Eu vou colocar tocha aqui, por enquanto, só pra não nascer mob. Podemos já fechar esse lugar, entendeu? Ó, um, dois, três, quatro. Vou fazer assim, aí eu acho que é uma medida boa pra gente fechar esse lugar. Esse lugar, pra quem não sabe, tem que ficar totalmente escuro, tá? Porque os mobs, eles só nascem em lugares que são totalmente escuros. Não totalmente, mas eles têm um nível de iluminação no qual eles precisam pra nascer. Se tiver um pouquinho mais claro, ele já não nasce. Então aqui eu vou deixar totalmente escuro pra não ter problema. Não vou deixar tocha nenhuma. Não vou nem colocar tocha. Ah, em cima eu vou ter que colocar. Em cima eu vou ter que colocar tocha por quê? Porque eu não quero que eles nasçam em cima da farm. Eu quero que eles nasçam só dentro da farm, certo? E eu vou ter que colocar a tocha em cima da nossa farm. Mas vamos só finalizar isso aqui. Preencher isso aqui tudo com pedra. E daqui a pouco a gente continua resolvendo isso aqui. Ai, meu Deus, galera, eu tô ficando com muito medo dessas partes onde eu tenho que ficar pulando nesse abismo que tem aqui embaixo. Porque eu, da mesma forma que os bichos perdem vida, eu também perco. E se eu não me engano, eu até morro se eu cair nesse negócio aqui. Beleza, galera, ó, fechei já esse lugar. Eu acho que a partir do momento, eu tenho até que inclusive vir aqui em cima, subir aqui e já colocar tocha, entendeu? Já vou meter tocha nesse negócio todo aqui pra não ter problema de nascer mob aqui em cima, tá? Não quero que nasça nem um mob, nem um creeperzinho sequer, eu quero que nasça aqui em cima. Porque eu quero que nasça tudo aqui dentro. Então já vamos finalizar aqui, vamos fechar. Beleza, agora eu vou tirar essas tochas daqui. Olha só a escuridão que já tá. Meu Deus, por que tem essa luz aqui? Não tô entendendo essa luz, tá? Eu acho que a partir do momento que eu começar a fechar aqui, ó, já vai começar a ficar bem mais escuro aqui dentro. Vamos cair nesse negocinho que eu coloquei sem querer? Que a gente continua fechando. Ai, meu Deus do céu, galera, tá difícil, não tá fácil. Eu acho que eu teria que ter... Meu Deus! Me deram um tiro. Tá, não foi aqui. Acho que foi aqui embaixo, não foi? Foi, esqueleto ali embaixo. Meu Deus, esqueleto. Me deixa em paz, velho. Só um pouquinho. Pelo amor de Deus, eu tô montando uma armadilha pra você. Pros seus amigos, quando eles nascerem, eles já caírem aqui direto. Eu não quero ter que me preocupar com vocês mais. O que eu tô fechando aqui, velho? Meu Deus. Tá, eu acho que eu vou ter que fazer agora de baixo pra cima. Mas eu não sei por que que tem essa luz. Eu não tô entendendo o motivo dessa luz. Olha isso, galera. Tem uma luz aqui. Vocês conseguem me explicar depois nos comentários por que que tem essa luz aqui? Não era pra ter essa luz, porque com essa luz os bichos não vão nascer. Eu quero que os bichos nasçam. Não para de ter luz. Olha isso. Enfim, vou deixar essa luz aqui. Eu acho que mesmo com essa luz pequena aqui, eu acho que eles ainda conseguem nascer. Se eu colocar uma luz aqui e fechar, continua tendo luz, velho. De algum lugar essa luz tá vindo. Eu acho que ela tá vindo por aqui, ó. Cortei a tocha que tava ali, mesmo assim ainda tem luz. Enfim, vou deixar essa luz aí e eu preciso descer. E olha o tanto de bicho que tem ali embaixo. Como que eu vou fazer isso? Pera, eu vou tentar pelo menos chegar em casa e dormir. Vamos lá, tem algum negócio ali? Tá, vamos aqui, beleza? Beleza, beleza, vambora, vambora. Corre, corre, ai meu Deus. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, tem muito bicho. Meu Deus, meu, confesso, confesso, confesso. Boa, boa, dorme, dorme, dorme. Ai, beleza, galera, consegui. Dormindo agora, e ó, é assim. Eu vou finalizar esse episódio por aqui, porque esse é o início da nossa farm. Eu ainda tenho que fazer vários testes, tenho que produzir ainda os pistões e tudo mais. No próximo episódio, provavelmente ela vai estar pronta. Igual eu fiz com a ponte. Eu comecei a fazer a ponte e nesse episódio ela já estava pronta. Então no próximo episódio, essa farm vai estar pronta. Eu tenho que fazer algumas colinhas ainda. Eu tenho que entrar na internet pra ver direitinho como é que faz e tudo mais. Mas no próximo episódio ela vai estar pronta. E eu quero ver se vocês vão deixar bastante like. Deixa bastante like aí embaixo e se inscreve no canal. Não deixe de se inscrever no canal se você não for inscrito. E é nóis, galera. Um beijo. Deixa eu terminar de fazer essa farm aqui. E até o próximo episódio. Tchau!